Bom dia, pessoal. Quem tiver precisando de motor ventilador, a central de ar barril, ideia, a gente tem disponível aqui, tá? 9, 12, 18, 22. Detalhe, já acompanha a porca. Não vai sem as porcas. Todos eles já acompanham a porca, tá bom? Tá precisando da Vega, a gente tem aqui.